Thank you.
Eu realizo meus treinos em jejum, devido ao fato de ter um melhor rendimento no treino. Eu consigo aproveitar melhor o condicionamento, consigo dar uma intensidade maior do que quando eu estou com o estômago cheio. Mesmo que seja uma bebida pré-treino, eu prefiro não utilizar nada mesmo, manter em jejum.
suplementosbaratos.com.br. É, eu esqueci, será que é suplementos baratos, porra? Quero agradecer a suplementosbaratos.com.br pelo apoio na produção desse DVD. Descobri meu propósito de vida bem cedo, antes mesmo de treinar. Senti que eu queria fazer alguma coisa para estimular meu físico, eu precisava me sentir dentro de uma armadura, de alguma, eu precisava estimular ele de alguma forma. E o primeiro estímulo físico que eu conheci através de um amigo foi a musculação. Eu comecei a treinar com 13 anos. Aí foi o estímulo que eu, exatamente aquilo que eu queria para estimular meu físico, que era o que eu queria. E eu não sabia ainda o que eu queria. Logo no primeiro mês eu vi a foto de um atleta numa revista e eu falei, puta, isso é o que eu quero fazer para minha vida. É exatamente isso que eu sempre quis, mas eu não sabia definir o que era, eu não conhecia o esporte, a modalidade. E comecei a treinar com 13 anos, até os 18 anos eu permaneci em São Joaquim da Barra, na cidade da minha mãe. Com 18 anos eu me mudei para Ribeirão Preto, onde fiquei até meus 20 anos. No início de 2010, no início de 2009, eu vim para Porto Alegre, onde... Minto, no início de 2010, eu vim para Porto Alegre, onde eu fiquei, onde eu tô até hoje, e tenho conseguido dar continuidade no trabalho aí, através da academia que eu tem ajudado, me proporcionado treinar ali, tem sido isso. Eu comecei a competir com 15 anos, onde eu competi num aberto, e eu fiquei em quinto lugar. Aí com 16 anos eu competi novamente no Estreantes. Em 2007 eu decidi me preparar mesmo para... aliás, quando eu saí do campeonato Estreantes em 2006, eu já decidi me preparar para 2008, fazer um off justamente voltado para competições em 2008. Em 2008 eu iniciei a temporada passando pelo Estreantes, etapa interior, onde eu fiquei em primeiro lugar na categoria júnior, Estreantes etapa capital também, depois foi Estreantes primeira divisão, depois foi Paulista do interior, onde eu fiquei em primeiro lugar nos dois, e em sequência veio o campeonato paulista e o campeonato brasileiro, que eu fui vice-campeão na categoria júnior. Em 2010 eu fiquei parado, onde eu voltei no fim do ano somente. Fiquei 2009 e 2010 parado, onde eu voltei no fim do ano de 2010, competi na Júnior aqui no Rio Grande do Sul, me sagrei campeão da categoria. E em 2011 eu competi pela NABA novamente no Paulista, e digo, no Brasileiro e no Mundial. No Brasileiro eu fui vice-campeão e no Mundial eu fui terceiro colocado, ambos na Class 4. André de Silva para o Brasileiro.
Quero agradecer a todos que fizeram, que vem fazendo parte da minha história. Não posso citar todos, pois são muitos, os mesmos sabem quem são. Principalmente a minha mãe, que vem contribuindo desde sempre, me motivando desde o início até hoje, incondicionalmente. Espero contribuir com esse trabalho para todos que amam esse esporte, tanto quanto eu, que estão vivenciando isso, mesmo que seja para quem está começando anos ou para quem está começando agora. Espero que vocês curtam esse trabalho e até os próximos.